Ai, ai, ai. Nossa! Você viu, moleque? Tirei do goleiro! 3-1! Tirei do goleiro, querido! 4-1! Olha, mãe! Olha o cheirinho da Alemanha, ó! Olha o cheirinho da Alemanha, ó! Toma as milhas na bola, menino! Foi, foi! Sete, dois. É. Coloquei um ponto pra cá, né? Ó. Tá bom, tá bom. Ô, Felipe, tá registrado aí, tá, mulher?